Fala rapaziada, a fim de você ter o seu primeiro Hero Mart ou comprar um Hero Mart com uma pessoa confiável, conheça o Farofa Gameplay, um revendedor brasileiro totalmente confiável, com códigos em até 7 dias ou até mesmo a pronta entrega. Então caso você queira adquirir aquele tão sonhado Hero Mart, contate o Farofa Gameplay no primeiro link da descrição. E claro, ele está vendendo também o calendário de 2022. Então caso você queira obter aí a sua Continuum Chronomancer, fale com o Farofa, primeiro link na descrição. É nóis! E opa galera, beleza? Ais aqui com um vídeo bem rápido pra vocês. Acabou de sair uma novidade muito interessante, galera. A nova aba de guild. Não é à toa que depois que o Spider entrou pra equipe da E, as coisas dentro do jogo ficaram muito boas. Esse cara é sensacional. Hoje vocês verão aí comigo a nova aba da guild. Então, sem mais enrolação, vamos ver aí, galera. A primeira coisa que podemos observar é que vai dar pra você mexer aí nos membros da guild através de só cliques. Você não vai precisar digitar nenhum comando mais. Então, pra você promover aí um membro da guild pra officer, é só você clicar ali e promover. Pra você rebaixar ele a membro, é só você clicar ali e rebaixá-lo. É simples, ficou bem mais fácil assim. Tem algo que parece também como se fosse um brasão da guild. Possivelmente será customizável, galera. Eu espero que sim, porque isso vai deixar bem mais interessante o sistema de guild. E muitas outras funções que eu nem vou comentar, porque é muita coisa. Só irei comentar o mais interessante, como essa aba de quests ali, galera. Possivelmente dará para você fazer quests de guild, quests da sua guild. Eu achei isso muito interessante e estou ansioso para ver isso dentro do jogo. Outra coisa que me chamou atenção também foi a aba de conquistas. Possivelmente vão ter conquistas da sua guild, e isso também é algo bem interessante, já que com certeza essas novas funções trarão muito mais utilidade para guilds do que atualmente. E tem muito mais coisas nesse painel, galera, muito mesmo. Só que eu comentei apenas o básico aí, galera. Agora só nos resta esperar para que essa configuração entre no jogo. E vocês, o que acharam desse painel de guild? Curtiram? Não curtiram? Comentem abaixo. E bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, é claro, deixa aquele like para fortalecer o canal e fazer com que eu traga mais esse tipo de vídeo para vocês. Se for novo por aqui, se inscreva para não perder nenhum vídeo novo de AKW que eu lançar. Muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo e até o próximo. Valeu, falou, fui!